Força, agilidade, flexibilidade e coordenação são os requisitos para um ginasta de aeróbica de elevado nível. Elvas recebe por estes dias o 9º Campeonato Europeu da Modalidade com atletas de 23 países. Esta atividade esportiva consiste numa combinação harmoniosa de ginástica clássica com dança, movimentos rítmicos com música. Em Elvas estão os melhores praticantes e a representação nacional reconhece que o índice competitivo é elevado. Eu espero conseguir nesta prova é ter uma prestação limpa, realizar um exercício limpo sem falhas. Em termos de classificação, o meu objetivo era conseguir alcançar a final, claro que não será uma coisa fácil. Estamos a dar o nosso melhor, penso que o fator casa e também vai ser uma grande motivação para aplaudir os nossos ginastas e estamos a treinar, mas sabemos à partida que há grandes dificuldades em conseguir resultados de relevo. Até dia 8, Elvas está no centro da Europa no que à ginástica aeróbica diz respeito. Vamos ter a Europa toda com os olhos colocados na nossa cidade, no nosso país, o que, acima de tudo, para além de ser uma grande responsabilidade, é uma grande honra. Daí que Elvas recebe com grande carinho este Campeonato Europeu de Ginástica e aquilo que espera é que corra dentro das expectativas que todas as equipas colocaram e que, acima de tudo, para além do fair play, exista competição e que possam efetivamente tanto os treinadores como os atletas chegarem aos seus objetivos. Elvas apresenta o que é necessário para acolher um evento com alto grau de exigência. Teve não só a vontade e a determinação necessária para montar um evento desta dimensão, como também tem, como se pode comprovar, as infraestruturas adequadas para tal. E portanto foi a conjunção desses dois fatores que fez com que este evento viesse para Elvas. A representação espanhola, com 28 atletas, é uma das favoritas e espera levar para casa várias medalhas. E em quanto às expectativas, pues queremos que tudo vá a sair muito bem, que a organização, estou seguro, que vai ser perfeita e, como país, pues, por lo menos 3-4 medalhas esperamos conseguir. As provas de treinos contaram desde logo com o público nas bancadas. Acho que é uma iniciativa muito importante para trazer pessoas à cidade de Elvas e, sobretudo, temos que celebrar o desporto e o talento que existe, não só no nosso país, mas como em toda a Europa e, sobretudo, proporcionar bons momentos às pessoas e aprender um pouco mais acerca da ginástica aeróbica, trazendo os jovens do concelho aqui e, quem sabe, trazer mais pessoas ao desporto. Acho que é uma boa iniciativa, acho que é bom para a cidade que este evento seja realizado aqui. A prova começa com os treinos das diversas nações a concurso, sendo que entre 6 e 8 decorre a competição em júniores e séniores no Coliseu da cidade de Elvas.